pequeno, porque não pode deixar ele equipar não. Por isso que eu reboco. Vai lá, solta sozinho, bicho, vai. Solta sozinho. Um toco desse bater um menino pega um toco desse
Pega mais, pega mais. Pega mais, bonita. Dá os 50 agora. Pegou. Não é o grandão não, mas tá valendo. Não é o grandão não. Pequenininho. Os peixes dão uma força, viu? Os peixes dão uma força danada. Olha que coisa linda. Mais um, pessoal. Acaba tendo que tratar os peixes aqui com vontade mesmo, né? Porque os bichos são brutos, tem força demais. São brutos e tem muita força. Pegar o brutão.